Oi, eu sou a Alice. E eu sou a Isadora. Nós conquistamos o primeiro lugar na categoria Ensino Médio e Ensino Profissionalizante na Feira de Ciências da Univates. Nosso trabalho foi sobre avaliação bacteriana no ambiente escolar e testes de agentes antibacterianos. Nosso objetivo nesse projeto era apresentar a grande diversidade de bactérias no ambiente escolar e mostrar que podemos combatê-las com antibacterianos naturais, vindo de plantas, flores e frutos. As pesquisas e análises foram feitas aqui no laboratório da nossa escola. Para nós, esse prêmio representa o início de uma longa jornada na ciência. Aliás, por mais participação feminina na ciência.